E aí, boa noite! Seja bem-vindo a mais uma live aqui do Chief of Design, sou o David Art. Vamos analisar portfólio aqui nessa live de quinta-feira, 14 de outubro. Beleza? Bem boa noite aí pra ver. Tudo bem, tudo certo aí? Deixa eu avisar aqui pra galera. Eu tô ao vivo. Estão me vendo bem? Estão ouvindo bem aí? Tá tudo certo? Deixa eu ver aqui. Vou mandar lá pra rapaziada. Tem um grupo VIP do Chief que tá no Telegram, quem quiser participar, eu vou colocar o link aí. Deixa eu pegar já aqui. Caramba, eu tô com calor, viu? Acho que eu me arrependi de estar com essa blusa aqui. Calor. Já vou suar aqui. Vendo os portfólios. Mas antes eu já começo com a da blusa. Aqui, deixa eu poder colocar pra vocês aí, ó. Digam aí de onde vocês são. O que vocês fazem a ver? Vocês são designer? Tem uma galera que me segue que é dev. Digam aí. Aí tá fixado o link do grupo pra vocês. Quem não tiver, entre aí. Quanto mais gente tiver, melhor, né? Porque aí vai se ajudando e tal. Então, quanto mais pessoas, melhor. Entrou gente já, ó. Entrou aqui. A Isa. A Isa sem H no A. Vai ser uma raiz aqui, H no A. Cadê? Deixa eu ver aqui. Cadê o grupo aqui? Ah, aqui, achei. Vou mandar aqui pro pessoal. Portfólios. Beleza. Pra quem não conhece a live, é o seguinte, né? Tem o link na descrição. Vocês mandam aí o portfólio de vocês. E aí eu vou pegando pra analisar aqui. Tá bom? E aí a gente vai trocando ideia. O intuito é ajudar, né? E quem quiser se promover também, pode ser uma boa. Vou dar prioridade para quem enviar superchat. Agora, se você quiser enviar um Pix, também tem o e-mail aí, qualquer valor. Beleza? Deixa eu ver aqui. Falei aqui dos grupos, né? Deixa eu só mandar. Acho que teve mais gente entrando aí. Valeu. Bom, é isso então. Deixa eu ver. Foi. Tá indo. Beleza. Deixa eu pegar os comentários aí, ver o que vocês estão falando. Vou colocar na tela aí. Vocês viram o outro projeto que eu tô fazendo lá com o Matheus? A gente fez o podcast ao vivaço. Foi que dia? Foi na segunda. Na segunda. Temos um podcast aí. Bem legal. É o Semiose. A gente vai continuar fazendo. Tem mais coisa pra vir aí. Cadê aqui? Deixa eu habilitar pra colocar vocês na tela. Hoje eu soltei vídeo aqui de Figma. E obrigado aos últimos inscritos aí, o Matheus, o PNXTV1, a Camila, o Lucas, enfim, todo mundo que se inscreveu, muito obrigado. Peço também que vocês deixem um like, é uma pequena contribuição, mas que ajuda muito. E principalmente se inscrever, né? Vamos chegar a 100 mil nessa porra. Caramba, vai chegar a 100 mil, tô bravo. Quase quebrei a minha mesa aqui, não era a intenção bater tão forte assim. Tô monstro. Deixa eu ver aqui. Cadê? Vamos ver.
Aí, boa noite, o Aldrich sempre aqui, ó. Boa noite, Amanda. A Deb falou o quê? Boa noite, o Alonso. Boa noite aí. Essa cachaça aí tá dando a gente começar. Eu queria... Eu podia tomar hidromel, né? Vocês querem que eu... Tem hidromel aqui. Comprei hidromel, não tomei nenhum. Tem 3 garrafas de hidromel aqui. Um de cada sabor. Bebida dos Vikings. Do Kratos. Eu quero ver o que os caras vão fazer depois com a série, com God of War. Depois que o Kratos chegar no Ragnarok. Boa noite aí a Pamela, o Valmir, a Lídia. Não cortei não, tá? É que eu tomei banho pra fazer live, ó. Tem que fazer live limpinho, né? Aí eu nem... nem enxuguei direito, não. Deixa eu ver aqui, ó. Parnaíba, Piauí. Muito bom, Amanda. Seja bem-vinda. A Lídia é do Rio Grande do Sul, tá começando a aprender design. Espero que vocês estejam gostando aí do conteúdo do Tiff. E não viram, ainda tem bastante conteúdo sobre design, né? Aqui no canal. Ó, Niterói, já sou designer, mas venho me aprofundando. Isso mesmo. Não dá, não tem como parar, né? Tô nova no canal, adorei seus vídeos. Obrigado, Pamela, valeu. Onde dá pra ouvir o podcast? É, foi uma live que a gente fez aqui no TIFF. E aí a gente tá organizando tudo. Se você vê os últimos vídeos do TIFF, tem uma capa rosa lá, que é da Semiose. Aí lá tem um canal, a gente tá criando Spotify, todas essas paradas aí. Vai lançar uns cortes. Então, é que essa semana foi corrido, né? Pra gente gravar, definir tudo. Mas semana que vem já estará tudo no esquema. Mas pode seguir no canal já, lá da Semiose. Boa noite é o Magno, o André. Vamos que vamos. Deixa eu pegar aqui então os portfólios. Deixa eu pegar aqui. É, também agradecer. Eu sempre esqueço. Eu quero ter bastante membro. Quando eu tiver muito membro aqui no canal, a tela final da live vai ser só de agradecimento. Vai subindo assim o nome de todo mundo que é membro. É, mas eu quero agradecer os membros, né, do canal. Quem quiser ser membro, é baratinho, muito barato mesmo. Ajuda o canal e ainda pode concorrer a prêmios. Então, ó. Ih, agora tá ruim de eu ver aqui. É, mas o Israel, Renato, acho que é Vanessa, Ana Paula. Obrigado a todos os últimos membros aí do canal. É, deixa eu ver aqui. Ih, o meu OBS travou aqui, hein? Sei lá. Enfim, já... bom, não parou aqui a live, então tá ótimo. Deixa eu colocar aqui nos portfólios. Quem quiser enviar, tá o link na descrição aí. Vamos ver... Aqui já tem a galera preenchendo. Não lembro se faltou alguém da última live. É muita gente, né? São mais de 50 lives. Teve o Thomas aqui que mandou. Vou ver. Vou fechar as paradas aqui. Vamos que vamos. Lembrar também que essa live eu tô fazendo lá no Behance também. Se quiser me seguir no Behance, pode seguir. Tem projeto para publicar, né? Tô aí na iminência de lançar um novo curso de identidade visual. E aí, vamos lançar também o... Vou publicar, na verdade, também lá no Behance. Deixa eu só acessar aqui, porque
O OBS agora deu umas... Ah, agora foi. Vou pegar aqui. Chat. Aqui. Quem quiser me seguir, segue lá também. O Thomas falou aqui, deixa eu ver. Pô, muito bom, Amanda. Obrigado. Blumenau, Santa Catarina. Tô entrando pra UX. Sem background, em nada, em design, marketing ou publicidade. Tá osso, mas tá, tô curtindo muito. Tem um lado bom, que você não vem enviesado, né? Você não tem nada, assim, também pra... pra... prejudicar, tipo, de vício, né, de alguma coisa nesse sentido. Então também tem um lado bom. Também tem um lado bom. Vamos então analisar aqui os portfólios de vocês aí. Vou pegar. Esse daqui é o seu? Acho que é seu. Cadê? Eu acho que é seu, né, Thomas? Deixa eu ver. É você mesmo. Então vamos começar por você aí. Vamos ver aqui. Ih, peguei o link errado aqui. Vou pegar o link certo. Falta abrir os trabalhos errados, né? Aí lascou. Vamos matar aqui. Abre os trabalhos certos aqui. Achei. Então bora lá. Bora ver aí. Deixar aqui do outro lado. Aqui o Behance, né? Estamos no Behance ao vivo. Vamos ver aqui do Thomas. Thomas, como que se lê esse nome aqui? Tarnowski? Como que lê? E aí, tudo bom? Boa noite. É da onde esse nome? UX, UI e Product Designer. Na verdade, é a mesma coisa, né? Quase tudo. É que você especificou aqui. Seja bem-vindo, meu objetivo é unir a necessidade das pessoas com os negócios da empresa por meio de soluções digitais. Legal! E... tem que estar certinho. A canequinha de café. Vamos ver aqui o case. O F-Câmara, olha lá. Fiz muito meetup no F-Câmara, sabia? Fica ali na... perto da Augusta, né? Ali na... qual que é o nome daquela rua? Pô, é mó fácil de lembrar, esqueci o nome. Perto do metrô Consolação. Cadê? Deixa eu ver. Em Tag Manager, você fez na mão? Site? Será que tem muita coisa aqui, né? Cadê? Ufo... tem... não, não fez não, acho que fez não. Tem uns bagulho de tema aqui. Diga aí por onde você fez, que eu não identifiquei não. Mas só curiosidade mesmo, não pega nada não. Aí, ó, agenda laranja, um estudo de caso
UX e UI realizado pelo Squad 12 no Hackathon na segunda edição de 2021 do programa de formação da F-Câmara. Tá bom aí pra vocês verem, ou tá? Se tiver pequeno, vocês avisam aí que depois eu aumento aí. Vamos ver. Bem legal, né? Bem simples, assim, o site, mas o texto tá legal. Apesar de ser serifado aqui, não tá ruim. Você inverteu, né? Normalmente faz serifado aqui no título, mas não achei que ficou ruim, não. Então, construção de aplicativo web que contribuísse com sucesso e planejamento da reabertura de escritórios de empresa. Com agendamento, tudo mais. Aqui você está explicando o processo, né? Empatia. Esses hackathons, assim, esses bootcamps são legais mesmo para aprender. Pelo menos dá uma ideia ali do que seria na prática, né? Que tem uma correria, normalmente tem. Pega para capar para poder entregar ali, tem um tempo. Eu gostei desse duplo diamante, hein? Da forma aqui, ó. Bem organizadinho. Aí vem pro brainstorm, aí começa a explicar. Parte aqui de pesquisa, de descoberta, personas, jornada do usuário. A jornada do usuário aqui é... dá pra ampliar. Então, ó, trabalha somente em home office, o que ele faz, quais as necessidades, emoções, oportunidades. E vamos que vamos. Validação de ideias. Aí vem pro wireframe de baixa. Guia de estilo. Fiquei na dúvida aqui da tipografia dos tamanhos, né? Ó, 36, 30. Aí aqui é 30 de novo. Aqui tá bold, né? Mas mesmo assim, fiquei na dúvida aqui. Mas teria que ver o protótipo, né? Aí teste de usabilidade. Paraná. Cadê? Como que vocês fez aí? Obrigado. A inscrição aí do Renato. Ah não, se tornou um membro. Pô, obrigado, Renato. Valeu. Se tiver aí, dê as caras. Pra que eu possa colocar aqui na tela. Obrigado. Valeu. Vamos sortear outro livro, né, pros membros. Tá chegando no final do ano aí. Sortear mais livro. Deixa eu até ver o que você falou aqui, ó. Pelo Wexfolio, uma plataforma para portfólio para o UX mesmo, né? Template, apenas fui adicionando os processos. Pô, legal, muito bom. Wexfolio? Olha, Wexfolio? Não sabia, não. Apesar que eu já vi esse ícone aqui. Eu acho. Ah, é free? Vamos ver quanto que é pago. 9 conto, 9 dólares, né? Dá o quê? R$50? É, né? Dá mais ou menos R$50, né? Juntar as taxas e tudo. Ah, não é tão caro, né? Uma hospedagem aí, você paga mais barato, mas
também não tão mais barato, né? Vamos ver aqui. Ah, legal. Legal, boa dica, viu? Xfolio. Se quiser criar aí, depois vê. O código lá tava vendo, né? Não é tão poluído, aparentemente. Interessante. Mas vamos voltar aqui pro seu trampo. Aí fizeram aqui um teste com MVP. Pra tentar entender o fluxo, né? Se a pessoa conseguia fazer as coisas. Aí a solução e o protótipo. Então, é um pro... Ó, a prototipação interativa. Aqui, para ver aqui o mobile. E aqui as considerações, né? Colocou o nome de todo mundo que fez, muito bom, né? Vamos ver. Verifique a disponibilidade de estações de trabalho e salas de reunião por unidade. Por unidade e horário. A F-Câmera tem Santos, né? Deve selecionar o 12 aqui. Aí gera o ticket de agendamento. Vamos ver aqui. Vai cair lá de novo? Cai de novo. Né? Veja o histórico. É, aqui é... É que seria interessante outra solução, né? Apesar que deve... A gente tem que se arrastar? Dá pra arrastar? Dá pra arrastar. E vamos ver aqui... E é isso, ó. Pra realizar agendamento. Podia ter um desse na época que eu fazia meetup. Ia ser mais fácil. É, e bom, foram bons meetups lá. Quem palestrou lá na época da F-Câmera, ó? Teve DUI. Ou DUX. Teve a Cláudia. Cláudia Mardegan. Assim que é o sobrenome dela, né? Já tá na droga raia lá. O Marcelo Salles. Eu falei de UX lá pra outra comunidade. Vamos ver aqui. Aqui já é o desktop. Pô, legal, cara. Legal. É, ó, fica bem melhor aqui. Dá pra escolher, ó. Vamos ver. Eu queria clicar lá no outro. Aí aparece um pop-upzinho falando e tal. Legal, cara. O protótipo ficou bem legal. Bem legal mesmo. Dá pra ver. Aqui é um exercício, né? E qual que é a sua dúvida aqui, cara, que você mandou? Que posso melhorar? Estou preparando mais cases para incluir no portfólio. É uma coisa já que pode melhorar. Para a área de UX e UI. Acho que você tem que ter cases seus. Agora um estudo seu. Porque... Pô, legal. Muito bom. A ideia que vocês tiveram aqui e tal. Porém, precisa ter alguma coisa talvez que seja... Mais fácil de saber, assim, ah, foi você que fez, né? Não tô falando que você não fez, não é isso, mas... É, até porque ali, ó, é um front, né, um full e dois dev. Então, essa parte visual aqui, pelo que você detalhou, né? Mas eu acho interessante também ter alguma coisa mais... Um case, assim, um pouco mais próximo, real, com um problema um pouquinho mais...
mais no nosso dia a dia. Não que esse não seja, mas algo um pouquinho, algo mais forte, né? Sim, trabalho um pouquinho mais pegada. Mas eu acho que é isso, incluir novos projetos, porque da forma que você explicou aqui, apresentou, ficou muito bom. Parabéns, ficou muito bom. Dá para entender bem, você especificou tudo, foi falando o que você fez, teve início, meio e fim. Muito bom. E ainda teve os links aqui para testar, para ver no Figma. Muito bom, cara. É mais trabalho mesmo. Eu acho que para o que você quer trabalhar, é nessa pegada portfólio, né? Tem que ser assim. Então, se tiver mais um case, mais dois cases, você consegue com certeza candidatar e conseguir ingressar em vagas de produto digital. Eu até... Oh, desculpa aí que eu fiquei aqui, né? Com um comentário dele aí. Esqueci. Mas muito bom, cara. Muito bom. Parabéns. Vocês conseguiram ver aí o aplicativo? Que eu tava com o comentário dele. Me esqueci, né? Esqueci. Mas eu acho que não... Deu pra vocês verem, né? Acho que deu. Se tiver mais dúvida, manda aí, Thomas. Obrigado por ter enviado o portfólio. Sucesso pra você. Se tiver meetup lá no F Câmera, se quiser aparecer, só seguir o Tiff aí, seguir o Insights lá no Instagram, que quando voltar, provavelmente, né, vai ser uma das opções. Apesar que eu não sei, né, como tá lá, como estão as coisas. 2 anos já. Essa pandemia doida. Fala, Joaquim, tudo bom? Boa noite. Boa noite aí, o Bruno. Deve ter, cara. Eu não faço, não. Fala, Lucas, tudo bom? Boa noite. Como você está analisando? Quais requisitos? Só mandar o link aí na descrição. Se quiser prioridade, manda superchat. E eu vou analisando aqui. Pode mandar qualquer tipo de portfólio, não tem problema, não. É assim, né? Que seja relacionado a design, essa parte de... essa parte de comunicação visual, né? Nesse sentido. Se enviar um portfólio de arquitetura, sei lá, não vou... Não sei se eu vou ser a melhor pessoa pra falar, sabe? Boa noite. Tudo bom, Catherine? Então, vamos lá. Continua trabalhando aí, Thomas. Bem legal. E o site aqui... Pô, legalzinho, né? Bem... Não tem templatezinho ali que é suficiente ali. Depois, se você quiser no futuro criar o seu mesmo personalizado, você coloca umas fotonas sua, descrição da hora e tal. Aí, beleza. Toma uma boa. Deixa eu ver aqui o do André Santos. Gosto muito de desenhar personagem, quero fazer design gráfico. Seria um bom curso pra se fazer? Tem muito ilustrador que faz, né, design gráfico, porque como que é? Não sei, tem faculdade de ilustração assim com esse nome, não tem, né? Tem de artes plásticas, pode ser um caminho, não tem. Mas vamos ver aqui. Meu desenho. Eita, tem um monte de desenho aqui. Esse daqui. Você que fez esse daqui? É, dá pra perceber. Parece muito com o desenho original mesmo. Digam aí qual trabalho vocês querem que eu abra aí. A vampira. Eu queria, às vezes, ter o poder da vampira, né? Só pra sugar o conhecimento dos outros. Assim, você toca, pá.
Esse Venom tá da hora, hein? Dá pra fazer um pôster dele. Se você quiser enviar esse Venom pra mim aqui, eu coloco na parede, dou os créditos, viu? Até que eu não sei quem é. Conker. Vamos ver aqui. Menininho aqui, super poderoso. Estilos diferentes, né? Você demonstra estilos diferentes. Daqui é o Sasuke? Não, que Sasuke? Itachi. Itachi. É Itachi ou Itachi? Ele era a pica, né? Ele era, era o maior ninja lá. Se ele não fica... Se ele vai ficando doente lá, pá... Olha, pra ele ser o melhor lá. O Sasuke vai lá, mata ele e se acha. Coitado. Deixa eu ver o que mais aqui. É o Hércules na Smart Fit. Você ia falar. Pior que na Smart Fit, então, enfim. Eu prefiro academia de bairro mesmo. A Pocahontas. Nem tô curtindo, né? Deixa eu curtir aqui. Pô, cara, legal. Vocês gostaram dos desenhos dele aí? O que vocês acharam? Qual que eu gostei aqui que eu tinha falado? Daqui. Deixa eu ver o que mais aqui. Tem aqui. Ah, tem bastante coisa. Aí vai descendo. Aí já dá pra ver uma evolução, né? Vamos ver aí. Tô falando aí. Valeu, Thomas. Tamo junto. A Amanda gostou, ó. É Itachi. Itachi? Sei que ele era foda, ele era bom. Por esses traços se daria muito bem no design de games. Do 3D interessar. O Bruno falou muito bom. A opinião aqui é interessante mesmo. Daria pra... Se você quiser atuar com isso, né? Também seguir por essa linha. Bom, falar sobre o curso de design gráfico, assim, pra ilustração, eu não sei até que ponto, assim, ele vai te ajudar efetivamente nessa parte, né? Porém, como eu disse, é um caminho que muitos designers, muitos ilustradores acabam seguindo, meio que pra somar uma coisa ou outra, ou até mesmo para ingressar no mercado, enquanto o trabalho só com ilustração não dá o ganho que ele quer, ou a pessoa acaba gostando de design atuando com as duas coisas, tudo é possível. É difícil falar, assim, se seria o curso ideal. É um curso correlato, é um curso que você vai ver ali história da arte, você vai ver sobre fotografia, vai ver sobre gestalt e outras coisas que vão te ajudar também na ilustração. Então, tem coisas boas, mas não seria um curso assim que você vai aprimorar sua técnica de desenho efetivamente. Então, eu acho que pode ser uma boa, mas tem que avaliar com cuidado aí. O que a Kathleen falou aqui de fazer 3D também, ou se quiser partir para uma pegada mais de game, né, de criação de personagem, também pode ser uma boa. Também pode ser um caminho. Agora você tem que ver, assim, a gente tem muito conteúdo aqui no YouTube e tal sobre design, né, sobre design gráfico, então dá uma olhada, faz alguns testes, tenta criar algumas coisas, vê se é para você. Até mesmo se for necessário, até adquirir um curso.
E depois aí você decide. Beleza? Mas da hora as artes. Se vendo aqui, eu gostei, ó. Caramba, da hora, hein? Muito louco. Vamos pro próximo aqui. Obrigado, André, por ter enviado o portfólio. Espero ter ajudado aí. Ó, falou curso de animação. Tem curso de design de animação? Tem, assim, superior mesmo, eu não sei. Cadê? Vamos colocar aqui, ó. Curso. Eu nem sei se é design de animação, né? Se é assim que se fala. Eu sei que design de games tem. 3D, não sei. É, 3D tem mais curso, né? Não é faculdade. A animação é animação 3D mesmo. Tecnólogo, design de animação, ó. Não sabia não. Aqui no Lapas Peão. Aqui eu. Ó, pode ser uma opção. 2 anos, né? Ó, primeiro semestre você cria personagem. Enfim. Dê uma pesquisada aí nesses cursos, pode ser mais barato para você. Depois você tenta fazer uma, se quiser, né, uma graduação mais extensa. Será que podia dar uma ajuda aqui para nós, né? Fazer um patrocínio aí, eu anunciava os cursos dele lá. Deixa eu fechar aqui. Trabalhos do Thomas, muito bom. E do nosso amigo André Santos. Muito louco as artes. Vamos ver aqui da Kathleen. Tem o Cat PSD. Ixi, tentei. Tem três, tem dois Instagram. Vamos pegar aqui o Behance. Eu tô fazendo a live lá no Behance, não fiz, não abri nem o link do Behance, né? Vou abrir lá. Aí, KitKat. É, 25 anos, beleza. Colorista. É uma coisa, né? Também se ele gostar disso, ó, pode ser. Ah, você já mandou o portfólio, já me liguei aqui. Deixa eu ver. Tô aos poucos saindo do designer gráfico para ficar com edição de vídeo. VSX e motion design. Tô pensando em criar um site para organizar por abas, tipo motion, colorista. Muito bom, eu acho que é boa. É, queria um norte. Se é necessário um DIT ou melhorar que eu já tenho. Instagram ou Behance. Escreveu aqui de melhorar o quê? Se é necessário um DIT? Não sei o que é, ou não entendi. Mas você quer ir pro motion, né? É isso que você quer. Quer sair do. Essa parte aqui, ó. É design gráfico, né? Deixa eu tirar a música aqui, né? Que vai me lascar. Ah, aqui já. Você que fez aqui, né? Qual que é o nome disso aqui? Tem um nome, né? Eu esqueci o nome, mas tipo essa arte aí que deixa em volta do vídeo e coloca o vídeo e tal, aí já cai um pouquinho mais próximo, né? O que você quer? Aqui é arte de rede social? Luiz Gadelha. Muito bom. Bom, é sarau virtual das cores. Aí, deixa eu ver.
Ah, aqui tem bastante vídeo. Oh. Mas aqui o que que você fez? Você ajudou em tudo aqui, desde dessas artes aqui até fazer essa live, fazer esse evento. Vamos ver aqui. Plutão já foi planeta. Pô, deixa eu ver se dá pra escutar aqui sem quebrar minha live. Pô, da hora o som, hein? A moça aí canta bem. Depois eu vou ver. E aqui, realmente com a interação de resgatar o hábito do Baranã. Entrar. Aí tá ensinando aqui. Deixa eu ver. Vixe. O negócio dá uns zoom no ouvido mesmo. Fica assim o ouvido, ó. Zoom, zoom, zoom. Sua cabeça parece que vai para um lado, vai para o outro. Bom, eu não posso colocar áudio aqui porque eu tenho risco de me ferrar. Mas, enfim, depois se vocês quiserem ver aí, é só procurar aqui, ó. Eu vou colocar o link aí. Tá aqui. Aí. Bom, esse daqui eu já vi, né? Que eu lembro. Eu lembro desse cara. Eu até curti, ó. Já tinha curtido. Esse daqui eu também já tinha visto. Aí, você mandou aqui, né? Vamos ver no Instagram aqui. Tem dois Instagrams. Aqui, vamos ver o outro. Esse é vídeo, né? Seria o seu trampo mais de vídeo. Aquele outro de design gráfico. Cadê? Deixa eu voltar. Então, assim, você está fazendo os trampos de design gráfico, você faz os trabalhos de design gráfico, mas você quer mudar para 2D, para motion, né? Eu acho que você pode ter um portfólio só de motion. De motion design, mas você precisa trabalhar melhor ele. Trabalhá-lo de uma melhor maneira. Acho que dá para fazer uns trabalhos mais encorpados para você ter mais confiança e tranquilidade aí quando se você quiser, né, entrar no mercado de trabalho ou até mesmo como freelancer, né? Como freelancer, eu acho que você já dá para pegar bastante trampo, deve ser isso que você faz. Mas acho que dá para melhorar alguns trabalhos aí de motion, essa parte de motion, já que é o que você quer. Então focar mais nisso, criar mais coisas e melhorar a sua técnica. Porque no seu portfólio tá bem design gráfico lá no Behance, né?
Então, se você quer seguir mais por essa área, começar a publicar mais trampos dessa área ali no Behance, porque quando você vai mandar um portfólio para alguém, né, dificilmente você vai mandar um Instagram. Sei lá, pode mandar o Instagram, mas talvez o Behance seja melhor como um link para você mandar, né? Então, talvez até ter essa opção que nem você fez aqui no Instagram. Deixar dois portfólios, um de design gráfico que tá te ajudando aí, tá vindo o Trump e te ajudando enfim, te ajudando, né? Bem financeiro e tudo mais. E que talvez você não possa abandonar agora, não sei. E ter o outro ali mais voltado para vídeo, edição de vídeo, animação, motion. Acho que dá para fazer isso, mas os trabalhos nessa parte de vídeo precisam ser melhor, ter uma atenção melhor. Se você quer trabalhar com isso, então dá um foco melhor nessa parte. Beleza? Espero ter entendido aí. Se ficou confuso, você me fala. Não, mas ela é boa, não é? Não sei o que você tá falando aí. Da moça lá que tá cantando é boa. É, no Behance Live só temos que falar da Adobe? Não. Bom, ó, eu tô fazendo live lá. Eu falei de Figma nas últimas. Não dá ideia, mano. Não dá ideia. Ó, no, apesar que eu sou insignificante aqui na plataforma, né? Então, assim, eu no alcance aqui da live, eu tô fazendo mais pra ter esse hábito aqui, depois, enfim, trazer gente e tal. Não sei. A princípio eu não li nada sobre, eu tô fazendo transmissão aqui de outras coisas também. Espero que não. A dúvida é, ó, era, se eu ficaria do jeito, ó. Se eu ficaria do jeito que está com o Insta em Behance, eu criaria um site para organizar melhor. Ah, uma coisa não anula a outra. Dá para você criar seu site sim, ter o Behance e ter. Porque são objetivos diferentes. Por exemplo, no seu site, a pessoa vai digitar seu nome lá, o seu site no Google vai encontrar, vai mandar diretamente o link do seu site, você pode colocar opções lá de orçamento, entre outras. Pode organizar, que nem você falou. Já o Behance, né? Você vai utilizar para estar tá envolvida na comunidade, para divulgar mais o seu trabalho, divulgar para outras pessoas da área também. E procurando fazer seu nome. E o Instagram, a mesma, é parecido com o Behance, né? Só que um público não tão focado ali nessa parte de design, nessa parte de arte. Porque o Behance é como se fosse, ou eles, pelo menos eles gostariam que fosse, né? Como fosse uma curadoria, né? Um local ali onde você vai buscar inspiração, etc. O Instagram já é mais aberto, já é geral, né? A rede social mais generalista, vamos colocar assim. Então não dá para tirar nenhum ou outro, não. Eu, mesmo tendo os dois, eu teria o meu próprio site, sim. E lá no seu próprio site, aí você faz o que você quiser, da melhor maneira que você achar. Ah, fiz tudo, tem que fazer tudo mesmo. Ó, mais organizado pros clientes e tudo mais. Total, faz sim. É bom que você aprende também. E lá você sobe seus arquivos. É uma coisa chama a outra. Uma coisa não anula a outra. É tá presente tudo que é local, 360. Quanto mais coisa você tiver, melhor. E no seu site você tem a liberdade de fazer o que você quiser. Já no Instagram, no Behance, né? A gente tem a liberdade até certo ponto, né? Porque é casa alugada. Cria assim seu site, manda ver. É uma ótima. Aí lá você organiza do jeito que você quiser. Dá pra separar por design gráfico, por tudo que você quiser.
Vamos ver aqui o do Diego. Diego Castilho. O Diego tá aí? Vamos analisar aí o do Diego. Ó, vocês não estão curtindo o vídeo, hein? Caramba, hein? Estão de lascar. Ó, curta o vídeo, deixa o like, se inscreva no canal e ative as notificações. Ó, o Diego tá aí. Vamos ver então. Cadê aqui? Cadê? Vamos ver seu portfólio aí. Valeu! Deixa eu ver aqui que todo mundo que mandou. A Kathleen, o André, o Thomas, valeu! Vamos ver aqui o próximo. Ah, e segue a gente no Instagram também, né? Depois vocês seguem a gente aí no Instagram. Por favor, né? As lives aqui, eu tenho que fazer uma live que só pode comentar inscrito, né? Deixar umas lives fechadas aí. Vou fazer umas lives assim. Portfólio só. Pra quem é inscrito pode mandar. Vamos ver aqui o Diego Castilho. Tem um personagem aqui. É você mesmo? É uma criação baseada em você? Vamos ver. Tá bem game, né? Classe front-end designer, graduação design gráfico e sistema da informação. Dá pra clicar? Ah, que caramba! Opa. Tá funcionando aqui em português? Ah, já não tá. Ah, não, tá. Tá funcionando. Caramba, deixa eu mudar aqui. Vamos ver. Muda mesmo. Ó. Muda que a gente nem percebe. Vamos ver. Está com 33 anos? 11 de experiência? É isso? Deixa eu ver. Ah, teve alguém que mandou superchat aí, deixa eu ver. Monstro dos vetores. Do vetor. Monstro dos vetor. É o arroba. É o quê? É no Instagram? Vou ver então. Deixa eu terminar esse daqui que eu já vejo. Amanda gostou, Diego. Ô, Kathleen, se tiver mais dúvida, depois você pode mandar para mim, viu? Obrigado, ter enviado. Ó, fiz um portfólio gamificado mesmo, baseado em mim. É muito bom. Muito bom, cara. Cara, como que funciona isso aqui no responsivo? Vamos ver. Ah, papai, ó. É, ficou legal. É. Vai tirando. Caramba. Vamos ver aqui about. É, ó. Ah, que ele tá pegando um tradutor aqui, ó. É de Goiás. Sou corredor de rua, mas ainda não cheguei na maratona. Estou perto. 36K, você corre, filho? O máximo que eu corri foi 8. Era pra ser 10, né? Mas é tipo, deu uns 8. É doido. Mas é legal fazer prova de rua, né? Quem já fez prova de rua sabe. É da hora. É outra energia, assim. É da hora fazer prova de rua. É, gosto de estudar. Atualmente estou trabalhando como front. Mas já fui até professor de desenho. Em programa social, beleza. Espero que gostem. Muito bom. Experiência. Aqui por onde ele passou. Ficou 5 anos lá na
Universidade de Goiás. E habilidades. Ó, normalmente eu não gosto desse tipo de forma de apresentar as hard skills. Porque eu acho que limita um pouco, né? É, porque, por exemplo, o que é 72% de JavaScript? Qual que é o parâmetro? A gente não tem. Meu parâmetro pode ser diferente do seu, né? Ou de uma outra empresa. Então, normalmente, eu não gosto, assim. Eu falo até, pessoal, se possível, trocar, mudar. Mas, nesse caso aqui, de meio de game, assim, faz mais sentido, né? Então, assim, nesse caso, aí fica um pouco melhor. Porque aqui faz um pouco mais de sentido, porque tá todo no esquema aqui, no perfil, né, do personagem. Então, nesse caso, faz mais sentido. Mas, mesmo assim, eu ainda fico nessas questões aqui de porcentagem, né? Quanto que é e tal. Não sei, 94% de HTML, o que que seria, né? Aí que tem o contato, aos trabalhos. Deixa eu, antes de eu vir aqui pros trabalhos, tem radiadinho aqui. Meus parabéns, você conseguiu encontrar o easter egg. Como um bom jogador de RPG, algo escondido não poderia faltar. Espero que tenham gostado. Muito bom, olha ele segurando o ovinho. Aí, ó, força, criatividade, agilidade, percepção. Vamos ver aqui, ó. Aqui ele tá falando sobre como foi feito esse daqui mesmo. Que da hora, vamos ver. Tem um site. Ah, tem aqui. É tipo um portal. Ó, criei um blog, um banco de dados de itens. Tem mais de 3 mil itens de jogo Albion Online. Caramba! É tipo um fórum, né? Me lembra, assim, muito um fórum. Tem uns braços ali de Twitch. Vê, código livre. Dá um trampo criar dashboard assim, né? Nossa, dá um trampo. Aqui não vai, né? É só a página mesmo aqui. Da hora, da hora. Vamos ver aqui. Adorei, cara, seu site, viu? Parabéns. Eu fiquei na dúvida no responsivo ali, mas parece que deve ficar legal. Tem os seus trabalhos aqui, você apresenta, coloca a descrição, os links aqui não tem, né? Só porque eu falei. Design digital. Tem até outras coisas aqui, né? O design gráfico. Aqui você foi separando, né? Mas aí... Ah, não. Aqui ilustração tem bastante. Caramba. Vamos ver. A Denezinha. E vamos ver. Eu tava pensando aqui, só fiquei na dúvida aqui como você organizou, tipo, front layout. Eu tava pensando, será que esse código cai aqui em front? Talvez criar menos categorias, eu pensei nisso aqui. Mas... Cara, muito bom, parabéns. Diferente.
Eu não sei é que o pessoal acha. Inclusive, acessem o site dele pra vocês verem depois. Dá um link aí. Depois, né? Ou abre numa outra aba aí, pra você sair daqui do TIFF. Essa parte aqui eu achei um pouquinho pequena, não sei. É, às vezes, pra abrir o trabalho, talvez você pudesse dar um foco maior, né? Mas aí seriam melhorias nisso que você fez, talvez. Clicar aqui no rostinho dele, abrir o inventário, aí fecha uma parte aqui. Sei lá, são possibilidades, né? Mas, no geral, muito bom. Criatividade é a mil. Diferente. Se eu tivesse contratando um front-end, mostrasse um trampo desse aqui, eu já ia sair na frente, sim. Com certeza. Gostei. O que você colocou aqui? Ó, sou profissional generalista. Desde programação até design, ilustro também. O que acha de profissionais generalistas ou prefere especialistas? Valeu, abraço. Cara, eu acho que tem que ter os dois. Eu acho que os dois são úteis. Inclusive para a empresa. As empresas precisam ter generalistas e precisam ter especialistas, né? Empresas que têm mais demanda de design. Eu não acho ruim ser generalista, não. O que eu penso é que normalmente para você conseguir algumas coisas como especialista, talvez seja um pouco mais fácil. Você conseguir reconhecimento como especialista, talvez seja mais fácil. Não que seja fácil você chegar no nível de ter reconhecimento, não é isso. Mas as pessoas vão te identificar, vão te associar de uma maneira mais fácil. Então, por isso, parece que esse caminho é mais tranquilo. Mas vai muito do perfil. Se você gosta de fazer tudo, não tem por que mudar. Só tem que tomar cuidado com empresas, vagas que talvez queiram que você seja aquele full stack, né? Aqui eu nem sei como se classificaria, designer full stack ou front-end full stack, pagando por um salário que não seja compatível, né? Como freelancer não tem esse problema, é até bom ser generalista, né? Você tem que ser. Mas trabalhando para uma empresa, tem que tomar cuidado com isso só. E também tomar cuidado para que às vezes as pessoas não tenham uma impressão um pouquinho ruim, no sentido de, não sabe o que quer fazer da vida. Às vezes tem esse pensamento. E é um pouco errado, na minha opinião, né? Porque a gente precisa ter também profissionais mais generalistas, como eu falei. Porque é aquela coisa de time de futebol, sabe? Você tem um centroavante ali que faz gols, tem o meia de criação, mas você tem que ter um meio-campista ali que sabe jogar de lateral, sabe jogar de meia. Se precisar, ele vai fazer a vez de centroavante. Então, toda empresa precisa ter isso. Mas às vezes as pessoas interpretam errado. Se soubesse posicionar, apresentar o seu trabalho de uma boa maneira, acho que não tem problema, não. É isso. Se tiver mais pergunta, manda aí, Diego. Muito bom, viu? Parabéns. Muito criativo. Muito criativo. E, tipo, só coisa aqui você deixou como destaque. Ah, não, os trabalhos aqui, ó. Sobre experiência, habilidades, contato, trabalhos. Pô, muito louco. Por que que você deixou trabalhos por último aqui? Foi alguma opção ou foi aleatório? Você tinha que fazer um gamezinho, né? Se fosse na época do Flash, ia ser mais fácil. Apesar que tem um Flash aí, a Adobe tem meio que um Flash, né? Aí, que não é o Flash, mas é meio Flash. Vou fazer um motion assim desse bonequinho aqui. Fazer uns GIF. Sei lá, dá pra viajar nas ideias aqui, dá pra viajar. O layout também dá pra melhorar. Aqui se deixou bem todo fundo, né, azul. Mas às vezes deixar mais pegada de game. Mas seriam tudo melhoria, porque o projeto ficou bem legal mesmo. Muito bom.
Valeu. O Alonso falou aqui, ó, especialistas sempre se destacam, generalistas têm mais problema em com destaque. É, o que eu penso, né? Mas não há mal em ser generalista. Se você for freelancer, principalmente se você trabalhar por conta, aí tem que ser mesmo, né? Dificilmente um especialista. Assim, ao menos que. Não, até tem, né? Especialistas freelancers. Mas pensando assim no dia a dia de você ter seu próprio negócio, né? Aí eu acho que é mais interessante ser generalista. E eu não sei se existe designer 100% focado em especialista, porque se você fica muito enviesado assim uma determinada coisa, também às vezes você pode criar certas visões ali, ficar que nem um cavalo, sabe? Que coloca nem um burrinho, coloca aqueles tampões no olho e ele só vai seguindo reto. Talvez aquele caminho que o pessoal fala do profissional em T, né, que tem uma base de conhecimento em determinada área, em determinado segmento, depois ele afunila, ele especializa em um. Então, por exemplo, ah, sou. Não, Diego aqui. Ele tem uma base dele de front, de design, aí depois ele, sei lá, especializa em React, mas ele vai ter aquela base. E sei lá, de design, de ilustração, outras coisas que vão colaborar com o perfil dele, com o trabalho dele. Talvez esse seja o melhor caminho. Mas isso é discussão meio filosófica, essa parada aí. Se fizer um trampo legal, entregar um trampo legal, é o que mais conta, é o mais importante. Vamos ver aqui o do monstro que ele mandou aqui, eu acabei falando bastante do Diego aqui, foi bem legal. Deixei os trabalhos por último ser uma bag. Entendi. Muito bom. Vamos ver aqui o do monstro. Monstros. Caramba, eu tô lendo tudo errado também, viu? Monstro do designer. Cadê? Eu li errado de novo, porque não é monstro do designer. É o monstro dos vetor. Beleza. Monstro do vetor. É monstros. Apareceu aí? Não, é dos vetor. Nossa, tô com dislexia. Aqui. Bom, mas eu falei tão errado que vocês entenderam, né? Desculpa aí, ó. O monstro. Rafael, monstro dos vetor. É que também você me ferrou, né, Rafael? Você fala monstro dos vetor. Seria monstro dos vetores, né? Por que tá dando esse bug na minha cabeça? Ou é monstro do vetor, monstro dos vetores. Então, eu tô com um pouco de dislexia, mas não é tanto. Ó, o termo render. Tá falando o que que é. Aqui você tem um perfil de criação de conteúdo, né? Vamos ver o que tem aqui no Linktree dele. O site. Tem o YouTube. Vamos ver o YouTube. Ó, já tem vídeo aqui. Já tem 27 inscritos, meu. Vamos ver esse daqui. Tava usando aquele Kimball que fala? Aquele
como fosse um tripé, e aí ele ficar acompanhando o rosto. Você tava usando isso? Pô, legal, cara. Legal, né, que a gente vê uns canais assim iniciando, a gente vê umas coisas que a gente sabe como que é no início. Muito bom, vamos me inscrever aqui no canal dele, hein? Aí, ó. Pronto. Se inscrevam no canal. Se inscreve no meu também, viu? Vocês aí, se inscreve no dele também, ó. A câmera é bem legal, né? É. A câmera não, o celular aqui, mas a imagem se colocou aqui um tratamento, a cor. Ficou legal. Vamos ver aqui. Ah, da hora, hein? Da hora esse post, ó. Muito bom. Fontes Monster de jogos famosos. Sonic. Eu cheguei a zerar algum Sonic? Cheguei. Pelo menos um cheguei. Terei. Esse Mario aqui eu zerei tudo, porque eu adorava. Mega Man também. Mega Man 7. Não, esse daqui é o 4. Mega Man 4 eu não joguei, não. Joguei Mega Man 4 eu não joguei, não. Joguei o X, o 7. Esse daqui é um dos melhores jogos que tem em todos os tempos. E é o 2 mesmo. O 2 é um melhor mesmo. O 2 é um melhor. Não sei o que foi acontecer com aquela empresa. Era Rare. Harry, né? Harry, não sei como que era o nome da empresa lá. Pô, ela fazia tantos jogos da hora na época da Nintendo. Foi pra Microsoft. Sumiu. Não fez mais nada. É o Street Fighter clássico, né? Da hora. Deixa eu ver o que você mandou aqui. Cadê? Ah, não, você mandou aqui não. Você mandou no. No coisa aqui. No chat. Oh, obrigado aí, ó. O João também mandou. Deixa eu ver aí. Já vou ver o seu, João. Esse daqui mesmo, ó. Sim, essa empresa mesmo. Ela fez Donkey Kong. Fiz aquele do Nintendo 64 lá, que era os esquilinhos. Nossa, eu adorava jogar aquele esquilinho lá. Aí tinha um meio que era um multiplayer lá, né? Que não era multiplayer, assim. Mas que era tipo uma guerra entre os ursinhos e os esquilinhos. Aí você escolhia um ou outro, você tinha que pegar a bandeira. Nossa, eu perdia muito tempo jogando aquilo. Mas o do esquilinho era da hora. Muito louco. Aí Donkey Kong, tem mais jogos, Banjo-Kazooie, né? Banjo-Kazooie, Toy. Pô, a empresa era foda. É uma produtora muito bom. Boa. Se ela seguisse no caminho aí, ia estar no nível aí da Night Dog, da Santa Mônica, sei lá, de outras aí. Mas não sei. Tem dúvida aí, mano? Manda aí, o monstro do vetor. Mas da hora, viu? Parabéns aí pelo trampo. Continua aí fazendo. Agora, o seu foco aqui é game design. Seria isso. Tô entendendo, é isso. Aí eu ia perguntar, né? E por que monstro dos vetor? Você queria abrir mais, aí depois você decidiu ir para mais onde jogo, você não sabe. Então as hashtags, eu fico na dúvida se vai ficar legal colocar esse monte de hashtag assim. Até hoje eu não sei qual que é a melhor estratégia. Cada um fala uma coisa, fala que o Instagram é melhor você colocar 7, outros falam que você coloca 30, não tem problema.
Outros falam pra você colocar no comentário. É complicado, é que nem SEO, né? Por isso que eu falo que a gente tem que ficar esperto, porque é tudo achismo ou teste uma coisa que pareceu que funcionou, aí vai lá e faz, mas a gente não tem resposta nenhuma assim dessas plataformas. A gente vai fazendo, vai testando. Deixa eu ver as coisas. Sim, ó, eu crio jogos, eu tenho uma publicação. Cadê? Você tem um jogo? Você já. Não, eu perguntei referente a página, assim, qual que é o perfil da página, qual o foco da página? Porque aqui você fala sobre procrastinação, tal. Mas eu acho que se focar nessa parte de game, pode ser uma boa. Ó, veja, deixa eu ver aqui. Ah, aqui ó, sou generalista igual o amigo, só que meu forte é vetorização. Ah, veja a publicação. Segunda publicação tem um história. Cadê? Segunda? Aqui. Paranã. De lá pra cá, vem aprendendo várias coisas. Não, beleza. Mas eu acho que seria interessante você ter um norte assim, de, sei lá, seguir uma linha de fala, né? De discurso. Talvez seja mais fácil pra você crescer. Até esse papo que a gente tá falando aí, generalista, especialista, né? O TIFF, por exemplo, a gente é bem, bem eclético, né? A gente tava falando de várias coisas aqui, mas assim, a gente não sai muito ali de design de interface, design gráfico, é ficar no máximo isso. No seu caso ali, eu vi uma pegada muito de game. Eu acho que se investisse mais nessa parte assim de game, tem uma galera que quer aprender e não tem noção de como, seria interessante. Você dá dicas referente a isso. Por mais que o nome seja Monstros do Vetor, mostrar umas coisas práticas também é bom. Porque nessa área aí, se você colocar umas coisas práticas assim, sei lá, algumas coisas que você fazendo, as coisas que você já fez. Vetorizando alguma coisa também, referente, sei lá, pode ser referente até mesmo ao game. Pode ser algo legal para você crescer mais ainda o seu perfil. Mas é o que eu acho, né? Pra dizer que eu estou certo. Não sei se tem no Instagram galera que fala de game design, não sei. Não vejo muita. Eu não sigo também, né? Assim, muita gente, então não sei. Mas vai. Vai que não tem tanta gente assim. Você vai ser um dos primeiros. Ou vai se destacar com mais facilidade. Beleza? Bom, é isso, monstro. Obrigado aí por ter enviado. Sucesso para você. Seu canal aí continua produzindo, vai fazendo. É de pouquinho em pouquinho que a gente vai crescendo. O João mandou o link aqui, mas não tá aí não, João. Você mandou o link certo aí? Deixa eu ver. Manda aí de novo. Aqui, ó, é criar jogos vetorizados. Mas o que é criar jogo vetorizado? É que eu fico na dúvida. Tipo, estava é jogo 2D, é criar o um personagem, fazer tudo. Vale, ó, o Alonso gostou.
aqui, os melhores softwares 3D. Galera que quiser trampar com 3D, né, é uma boa. Quem gosta? Cadê aqui? Ah, é BR aqui. Beleza. Deixa eu ver então. Era Flow. Agora eu já tô no trampo do João Morelli. Ajudamos negócios a alavancarem sua presença digital. Ih, tem um cara voando ali. Desenvolvimento de websites e gestão de anúncios. Ó, colocou efeito no mouse, ó. No cursor. Vai mudando. Cadê? Eu vi. Uai. Ah, tá, ó. Ah, vai mudando. Você fez isso aqui com o quê? CSS? Eu vi algum site naquelas galerias lá que ele fazia isso daí. Tipo, você coloca duas imagens, uma em cima. Ou coloca um gradiente embaixo com CSS, né? Aí depois tem uma função que vai meio que abrindo. É da hora. Quem que é esse carinha aqui? É. Cadê? Não tem. Não sei quem é. Quem que vocês acham que é esse carinha aqui? Deve ser grego, né? Tem cara de ser grego. É Platão? Deixa eu ver. Vamos aqui, vamos ver os portfólios. Para de cachorrada, né? Vamos ver aqui. Eita! Aqui é o Pensador, isso aqui eu sei. Análise grátis. O que é uma análise grátis? Aí, o formulário tem que precisar dar um tapa, né? E feito com Webflow. Pô, fazer com Webflow é muito bom, cara. Você conseguir fazer assim desse tipo. Porque eu confesso que eu mexi no Webflow eu não consegui. Eu desisti. De ter feito um site maneiro assim no Webflow, muito legal. Vamos ver. Tem um responsivo. Ah, tá funcionando. Aqui. Duas colunas. Agora, não tinha que ter isso nessa de loading. Vamos ver os trampos. Da hora. Ah, ui. Ficar assim o dia todo. Ui. Baterias Paraná. Pior que a gente precisa de uns negócios desse mesmo, né? O meu carro suou a bateria no meio da rua. De noite. Tive que chamar seguro lá para dar uma carga para eu voltar para casa. A gente nunca vê bateria, né? Tem como saber se a bateria vai pifar? O carro, assim, carro normal, assim, tirando os carros que tem um aviso, né? Carro mais de pobre, assim, não tem um aviso necessariamente ali. E a menos que você sinta o carro, sei lá, dar uns trancos, demora para ligar e tal, mas senão não tem aviso, né? Vamos ver aqui. Esse não tá publicado, tá no Figma.
é um site de energia, né? De empresa de energia, né? Solar. E, ô João, manda sua dúvida aí. Qual que é a sua principal dúvida? E aqui no link eu sempre peço. Como vocês mandaram o superchat, vamos ver. Vamos ver aqui. Guerra Guns. Ah, isso aqui não tá. Vamos ver se esse daqui tá. Esse é um site que você colocou aqui. Seu domínio, né? Então, um exercício. Quando foi pro ar. Elimine de vez a gordura localizada com a hidrolipo, não aspirativa. Essa hidro aí é aquela que congela a gordura? Dá um medo, aí se for essa daí. Dá um medo. Ó, vamos ver o que vocês mandaram aqui. Vai ser no servidor no Discord, hein? Ó, esporte. Tem que falar no Discord, né? Porque eu tenho que criar mesmo. Criar lá um. É, não sei. Eu não sei qual que vocês tinham respondido, se era melhor no Discord ou no Slack. Eu tenho que criar mesmo. Porte, o código é eu pei em um servidor, algumas linhas de código ficaram desconfiguradas. Entendi. Ó, put, coloquei na div, estilizei. Entendi. Bom, aí, aqui do trabalho, eu só fiquei na dúvida aqui, deixa eu ver quem somos. O que vocês fazem eu já vi. Já vi quem é quem. Quem são vocês? A contatos também não tá pegando. Aí. Bom, o principal ponto de melhora, ponto mais crítico aí são esses pop-ups, né? Não acho que eles vão no responsivo. Vamos ver como fica. É, ó, fica mais ou menos. Mais ou menos. Talvez pensar aqui numa melhor exibição desses pop-ups, né? Sejam os pontos mais críticos. Aqui eu acho que faltou um ícone. Quem entra em contato, eu acho que tinha um ícone que não carregou. Tem alguns detalhezinhos assim. Mas muito bom, cara. Você fez no Webflow. Eu não teria capacidade de fazer no Webflow assim, não. Até comecei a gravar vídeo do Webflow, depois parei. Muito bom, cara. Deixa eu ver. É, o Alonso tinha falado da frase lá, né? Qual que frase que era? Essa daqui ajudar o negócio? É um pouco genérica, né? Talvez tenha algo com mais personalidade assim e melhor. Agora, questões de design visual, né? Dá para melhorar algumas coisas. Já tento. Por exemplo, essa imagem aqui dele flutuando. Talvez ele maior, com algumas coisas aqui. Sei lá. Texto aqui. Você colocou algumas sombras. Onde eu vi que você colocou sombra? Não, foi nos projetos, né? Foi nesse projeto aqui da mulher. Aqui.
uns drop muito forte. Ó, os espaçamentos aqui muito grande. Tem alinhamento. Aqui dá para botar um over, né? Mas também aqui o botão acaba causando uma dúvida, né? Esse daqui é um botão ou não, né? E chamar no Axis. Até o texto ficar na dúvida. Aqui também tem algumas coisas, ó. Espaçamento, imagem, qualidade da imagem. Algumas coisas dá para melhorar. Nos três projetos que eu vi, os trabalhos tem uns pontos assim de acabamento, de design que dá para melhorar, dá para aprimorar. Então, se puder dar uma olhada nesses pontos assim de deixar as coisas mais simples, mais fluidas, né? E organizar ali com o espaçamento certinho, mantendo coerência, padronização. Partindo desses princípios básicos assim, já vai melhorar bastante o seu trampo. Obrigado ao Herculano Mesquita. Obrigado pela inscrição. Fala, Luciano, tudo bom? Salve, salve. Meu Luan, salve, salve. Valeu, cara. Obrigado. Obrigado eu. Bom, gostei bastante. Você fez no Webflow, cara. Fazendo no Webflow, já achei da hora. É porque é difícil. Na minha opinião, né? Eu prefiro fazer no WordPress. Continua aprimorando aí você fazendo no Webflow o site. Você pode oferecer isso, né? Não esquece de estudar um pouco de código, de front, né, para não ficar só dependente assim do Webflow e das suas opções. E tenta melhorar essa parte visual, essa parte de acabamento aí dos seus trabalhos. Ficar atento a essas questões de padronização, de alinhamento, espaçamento, de efeito, né, da utilização do espaço em si de uma melhor maneira. Inspirar, estudar, praticar. E aí você vai melhorar. É assim que é. É assim que vai, né? Cada site a gente vai melhorando, vai evoluindo, né? Cada projeto que vai fazer tende a ser melhor que o outro. Pelo menos em algum aspecto, né? Então é evolução constante, contínua. Método Kaizen. Valeu, está abandonado o nosso portfólio. Vou dar uma atenção maior agora. Valeu pela. Obrigado. Valeu, João. Tamo junto. Bom, deixa eu ver aqui. Bom, então vou fechar a live aí. Ó, o Rafael mandou. Obrigado, é o monstro do vetor. E o João também que mandaram superchat aí. Valeu. Obrigado. Obrigado ao menino que foi membro do canal. Virou, se tornou membro do canal, que eu não consegui ver. Não consigo lembrar o nome dele agora, porque ele não tava aqui no, na live, né? Se ele tivesse na live, eu ia aparecer aqui. Então, não consigo pegar, mas obrigado também de ver em algum outro momento. E todo mundo que viu os trabalhos, todo mundo que viu o trampo. Obrigado, valeu. Eu vou pegar o nome de vocês aqui. Vou colocar na descrição. Aí, se vocês quiserem, depois vocês voltam, dão uma olhada. Se precisar, se quiser enviar, também pergunta para mim no privado, pode mandar. E eu nem fiz enquete, né? E esqueci de fazer enquete nessa live. Esqueci. E também esqueci de outra coisa. Quem quiser dar os primeiros passos no seu portfólio, tá meio que travado, não tá conseguindo fazer, tanto na questão do entendimento do que publicar, do que não publicar, de como organizar, quanto de ter desafios para poder criar o seu portfólio, a gente tem o desafio de portfólio, que está disponível. A gente
Tem um curso, é um curso barra desafio, né? Porque tem vídeos lá, onde eu falo sobre portfólios, falo sobre Behance, falo sobre Instagram. E ainda tem uns desafios lá que são cases que vocês podem utilizar nos seus portfólios. Então também vou deixar o link aí para vocês. Em breve, esse curso, né? Meio desafio, task, também terá site. Logo após eu fazer aqui o curso de identidade visual, né, que vai sair nas próximas, deixa eu falar certo para não cair besteira. Daqui a 2 semanas, né, aí eu vou fazer o outro site lá do portfólio. Beleza? Deixa eu só colocar aqui o nome do João, que mandou, para fechar aqui. Aqui, ó, João Morelli. Beleza. E o link do curso Desafio de Portfólio é esse daqui. É o mais baratinho que a gente tem. E lá você vai ter conteúdo específico sobre portfólio, além dos desafios. Beleza? Então, vou indo nessa. Bem, boa noite aí. Deixa eu colocar a musiquinha de final, despedida. Vamos embora. Valeu, Diego. Obrigado. E parabéns pelo trampo. Caramba. Eu fiz o podcast, né? Na segunda-feira. O retorno era tão bom. Agora eu venho aqui pro OBS e o retorno demora tanto. Não dá pra falar com esse retorno aqui. Lá no podcast mesmo fica da hora. Não tem problema com o retorno. Agora é aqui. Ah, inclusive, só pra finalizar, né? Eu tô falando desse projeto. Vocês sigam aí, ó. Demiose Podcast. Eu fiz essa live aqui com o Luan na segunda. E tem um canal que a gente vai começar a produzir e criar conteúdo por lá. Esse daqui, ó. Demiose Podcast. Vai começar a produzir... produzir não. Publicar conteúdo semana que vem. Beleza? Sigam aí também. E vamos embora. Até a próxima live dessa. Eu tenho que tomar um café pra fazer até as meia-noite. Agro é pop, agro é tech. Design é pop, design é tech, design é tudo. Cadê? Vambora. Vambora. Eu nunca fiz questão de estar aqui. Muito menos participar. Ainda acho que o meu cotidiano vai me lascar. Eu nunca fiz questão de estar aqui, muito menos participar. E ainda acho que o meu cotidiano vai me largar. Um dia eu vou morrer, um dia eu chego lá. Eu sei que o piloto automático vai me levar. DJ Lucas Beat. Eu devia sorrir mais, abraçar os pais, viajar o mundo e socializar. Nunca reclamar, só agradecer. Tudo que vier eu fiz por
quanto menos participar. E ainda acho que o meu cotidiano vai me largar. Um dia eu vou morrer, um dia eu chego lá. Eu sei que o piloto automático vai me levar. Eu devia sorrir, mas já baixar os pais, viajar o mundo e socializar. Nunca reclamar, só agradecer tudo que vier, eu fiz por merecer. Eu devia sorrir, mas já baixar os pais, viajar o mundo e socializar. Nunca reclamar, só agradecer. Fácil de falar, difícil fazer. Eu nunca fiz questão de estar aqui, muito menos participar. E ainda acho que o meu cotidiano vai me largar. Um dia eu vou morrer. Eu sei que o piloto automático vai me levar. No carpete. Eu devia sorrir mais, abraçar os pais, viajar o mundo e socializar. Nunca reclamar, só agradecer tudo que vier, eu fiz por merecer. Eu devia sorrir mais, abraçar os pais, viajar o mundo e socializar. Nunca reclamar, só agradecer. Fácil de falar, difícil fazer. Eu nunca fiz questão de estar aqui, muito menos participar. E ainda acho que o meu cotidiano vai me largar. Um dia eu vou morrer, um dia eu chego lá. Eu sei que o piloto automático vai me levar. No carpete. Eu devia sorrir mais, abraçar os pais,